Caros amigos, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês o trabalho de inclinação e guarnição que eu fiz, tá bom? Guarnição foi somente neste arco. Sempre recebo a pergunta: Felipe, você recebe instrumentos e arcos para inclinação? Também recebemos, tá bom? Então foi feito todo o trabalho de limpeza, polimento, crina, instalação, né? Aqui no caso, guarnição com couro de lesar. E fio em prata, prata pura, 99,9. A inclinação é um processo bem complexo. Ela tem que estar certinha, retinha aqui, sem trançar. E neste arco aqui também foi feito o trabalho de inclinação. Agora nós vamos sempre aquelas recomendações, né? Para passar o breu, passar tenso, como se fosse tocar. Eu já vi muita gente dizendo que a crina tá quebrando, tá quebrando. Aí eu vejo a pessoa passar breu, envia um vídeo de passando breu e tá machucando a crina aqui na madeira. Isso não pode, tá bom? Então passa breu como a gente sempre ensinou e tocar. Agora nós vamos empacotar bem os arcos, enviar para nossos caros amigos, tá bom? Espero que tenham gostado. Muito obrigado por nos acompanhar.